ó, eu usei essa cantoneirinha, era de um guarda-roupa velho, mas pode ser um caibro ou outro tipo de madeira. Então, como é uma madeira super resistente, eu vou usar para os pés. Pessoal, esse meu ficou 35, tá? E de assim, ó, com 40, beleza? Então vou montar tudo certinho aqui, apanhar na posição e aí o primeiro eu vou colar. Depois eu vou parafusar de baixo para cima para não mostrar parafuso, não ficar mostra aqui em cima, tranquilo? Pessoal, aqui eu só distribuí bem uniformemente, tá? Ó, mesma distância, tudo alinhadinho, ó. Agora, pessoal, eu vou passar a cola, deixar secar, para depois parafusar. Vou fazer com prego, vou colocar dois preguinhos em cada ripinha dessa. Telinha para evitar de entrar sujeira, essas pedrinhas menores. Pessoal, essas pedras elas foram pintadas, tá? São brita normal. Se você não viu ainda, eu já postei um vídeo anteriormente. Vou deixar o link aí em cima e também na descrição.